Gabi Martins. Tenho suporte pro que cê faz comigo. Só parece ser forte, mas o teto é de vidro. Será que você não tem medo de chegar em casa e tá de cara com nada? De cara com nada. A sua sorte é que eu te amo. Até quando você faz burrada? De cara com nada. A sua sorte é que eu te amo. Até quando você faz burrada? Neném, se você destruísse meu coração, não tem outro lugar pra você morar. Melhor cuidar como se fosse seu. Até porque ele é mais. Se fosse seu, até porque ele é mais seu que meu. Neném, se você destruísse meu coração, não tem outro lugar pra você morar.